Está a gravar? Está fixe? Olá, boa noite. Meu nome é Diogo, este é o meu bike check. Esta é a minha bike, mutante bikes. O quadro é o Corvo, é protótipo. É um quadro de street, tem a frente mais fechada. Os quadros habitualmente têm 75, este tem 75,5. A traseira é curtinha, o bebê é mais alto. Watching me, the incredible MC. Chicks call me Mikey, cause I like it. They stare when I'm digging it and know they wanna try. They like the way I rap, they like the way I chill. Couple hours in a conversation, show them how I thrill. I'm a 1 minute man, I lick it then split it, empty it out. Passando para a parte da frente da minha bicicleta, o guidor também é de Mutante Bikes, é o Corvo também, é protótipo. É um guidor mais alto que o anterior, que era o Lobo. Tem 8,72 de altura, se não estou em erro, e 29 de largura. O espigão é um maquinil top notch, bem antigo. A caixa de direção é Mutante Bikes. Temos o garfo, que é Mutante Bikes também, o Lobo. O roda completa também é mutante, o cubo é um dos novos com eixo deslizante, é o protótipo, assim como o ar, e as pezeiras são Specialized e o pneu é Odyssey Iron Cross 2.30. Montego Bay style. Smile from the Caribbean Isle, no frontin' while we pumping the beat. Audio vibes to jumping like guy out of the seat with the complete vibe. Schools and 35s to palm trees, red stripe nights to calm breeze. The type to relax, ease back to conceive wax and contact. The origin of habitat. Two cats making it fat, it's like that. With a rap similar to a pitter-pat of a cat walking the roof to make it back to the truth. I did great for the late great existence of black. Temos o Slim, Mutante Bikes também, com o espigão de Slim. Temos o Smash Seat Clamp, é uma novidade da Mutante Bikes. Temos cranks Odyssey Tool Bolt, a cremalheira é a Caravela, 25 dentes, a corrente é Shadow Bluebird, não sei se me erro. Os pedais são Animal Plastic, do Hamilton. This time we kick back and let the conscience be free. The music is playing loud and we never have to leave. Yo, we never gotta leave. We never gotta leave. That's mine. Never gonna leave. Stay right here. Na parte de trás temos o cubo da Mutant, também é protótipo, também tem este deslizante como o da frente. Temos um abogado da FBM e um da Prime. E a PEC são Specialized, o ar é novo, é protótipo também é Mutant Bikes. Pronto, esta é a minha bicicleta. Se quiserem saber mais alguma coisa sobre as peças, visitem www.mutantebikes.com. Check this out, motherfuckers. Adeus.